Pronto, filha? Tchau, Cu, tchau, Pan. E a verdade? Hoje você tá passando a marca, né? É. Lisa. Depois eu vou pegar mesmo o ônibus. Deixa eu ver isso aí. Nossa, já fez muito bem. Mal consigo limpar com nossa. Pois é. A nossa, ainda acho que. A gente. Tchau. Até mais. Tchau. Depois você me liga, tá? Tá. Bom trabalho. Obrigada. Eu moro aqui no Jardim Helena. Nasci aqui também. E agora são 10 para 6 da manhã. Eu acabei de deixar minha filha na casa da minha mãe e tô indo trabalhar. Pretendo chegar às 9 horas no trabalho. Ah, eu vou pegar um ônibus agora até a estação Itaim. Depois eu vou pegar o trem até a estação Tatuapé. No Tatuapé eu vou pegar outro trem até a Luz. Na Luz eu vou pegar a linha amarela até a estação Pinheiros. Em Pinheiros eu vou pegar o trem até chegar na estação Santo Amaro. E na estação Santo Amaro eu pego a linha Lilás até Giovanni Gronk. Quando eu chego na Giovanni, aí eu pego um ônibus, aí é só um ponto do meu trabalho. Mas não dá pra ir a pé porque é perigoso. Já fui assaltado já uma vez. Sou analista de sistemas e eu trabalho com uma processadora de cartões. Eu trabalho já há 10 anos nessa empresa. Eu encontro emprego, mas o emprego que eu encontro aqui não tem nada a ver com a minha área. Seria para trabalhar em escola, em lojinha. Então, não é fácil. Para minha área, mesmo Zona Sul ou se fosse para Alphaville, que daí seria muito mais difícil eu chegar. Então, por enquanto, é a melhor opção para mim. De São Paulo é tão desigual que a taxa de mortalidade infantil em um bairro pobre chega a ser 20 vezes maior do que a registrada nas regiões centrais da cidade. Desigualdade social. Quem mora na periferia de São Paulo morre até 23 anos mais cedo do que os que vivem em áreas mais centrais da cidade. Quanto à média de vida em Moema, de 80 anos, em cidade Tiradentes, a idade cai para 57 anos. Os 23 anos a menos de vida em áreas periféricas deixam essas regiões com uma expectativa de vida menor do que em países pobres, a exemplo do Congo, na África. O luxo e as oportunidades que moram do outro lado da cidade deixam esses paulistanos no páreo com a expectativa de vida de um país como a Áustria, por exemplo. Moradores de bairros mais distantes do centro esperam em média 75 dias para passar por uma consulta com um clínico geral na rede pública de saúde. É como se a gente morasse numa cidade com várias cidades dentro dela. Que onde o serviço público mais é necessário, com qualidade, é onde ele mais está ausente, não só em São Paulo, né? São Paulo não é muito diferente de outras grandes cidades. Então, você tem uma grande concentração de empregos na região central, no centro expandido de São Paulo. Então as pessoas da periferia ficam, de fato, prejudicadas com um acesso muito mais baixo àquelas oportunidades. As pessoas deveriam trabalhar, morar, ter o lazer, a educação, na mesma região em que estão situadas. Me agride muito escutar relatos de uma pessoa que passa mais de 2 horas para ir ao trabalho, mais de 2 horas para voltar ao trabalho. Diante dessa situação, como fazer com que a cidade tenha um desenvolvimento sustentável? Você obriga
que aí 2/3 da população de São Paulo tenham que viajar 2 horas, 3 horas por dia e de volta de casa para o trabalho. Enquanto você não permite que nas áreas que têm não só a melhor infraestrutura, mas as áreas que têm 70% dos empregos, que é o centro expandido, mora pouca gente. Nós não juntamos na cidade aleatoriamente. Nós nos juntamos por uma dimensão humana de fazer a cidade ser para todos. Mas, infelizmente, as cidades latino-americanas, elas caminharam por outro caminho, um caminho perverso. Então, a cidade fica sendo realmente de exclusão e gerou essa esquizofrenia que eu digo. Então, a cidade se transformou entre cidade central e cidade periférica. A separação não é só física e econômica, ela é uma separação muito maior, uma separação cultural, ideológica. E aí nós fizemos uma cidade triste. A verdade é isso. Nossa, eu tô desempregada já tem uns 3 anos e pouquinho, mais ou menos. Primeira coisa que eles perguntam é onde eu moro. Fica fácil pra você chegar até aqui? E aí que vem o problema, né? Eu tenho que falar, eu moro no extremo sul, então pra eu poder chegar até aqui o centro, eu pego 3 condições. Então fica bem difícil por conta disso. Falar no nome Jardim Ângela é muito complicado. Às vezes eu tenho que falar, eu moro em Santo Amaro, que aí fica um pouquinho mais fácil. Ah, dá um desânimo. Dá um desânimo muito grande, muito grande. São várias entrevistas, vários currículos, muito não, né? Mas a gente não pode desistir, né? É impossível o Estado dar conta de levar para todos, se a cidade for muito horizontal, água, esgoto, eletricidade, sistema de transporte. É inviável. São Paulo, ela precisaria se parar de esparramar, ela precisaria se conter e começar a se adensar, para que ela possa ter uma possibilidade real de chegar com essa infraestrutura. Se a gente construísse cidades que fossem mais compactas, que fossem menos espalhadas, o custo de provisão dessa infraestrutura muito menor. A ONU, através da Unesco, já define há algum tempo que uma densidade ideal é de 400 habitantes por hectare. Até 600 é aceitável, né? Em São Paulo, temos a densidade média de 125 habitantes por hectare, muito baixa. O que isso significa? Que o custo de infraestrutura é muito alto. E quando a ONU e a Unesco, né, chegam nesse valor de 400, é que há um equilíbrio entre qualidade e desempenho dos equipamentos urbanos. Parar de expandir a cidade em direção à periferia e horizontal, invadindo áreas verdes, invadindo nascentes, mananciais, e concentrar a moradia onde tinha infraestrutura adequada, ociosa, onde tinha transporte mais denso, e retomar uma convivência policlassista na cidade. Era um conceito que na Europa eles falavam em 2005, 2006, de cidade compacta. Esse conceito foi muito mal recebido. Mas você quer adensar a cidade? Você quer verticalizar a cidade? Você está trabalhando para a indústria da construção civil? Mas não tem nada a ver com a indústria da construção civil. Isso é uma questão do século XXI. É científico, é politicamente justo. Nós temos um centro expandido para poucos, 2 milhões de habitantes, classe média alta e classe alta, e nós empurramos não só os mais pobres, até a classe média baixa, para cada vez mais longe. Então, em vez de adensar, você espraiou. Quem é mais afetado pelo espraiamento é o mais pobre. Ou seja, ao contrário do que o olho nu pode acreditar, as áreas mais densas de São Paulo estão na periferia. É literalmente o oposto de Nova York, né?
Nova York é muito rico, e você quer sossego, você vai para os Hamptons. E aí o ônus é, quer ir ao Lincoln Center, quer ver uma exposição, quer ir ao MoMA, vai viajar uma hora e meia. Aqui não, aqui a nossa elite quer estar perto de tudo sem compartilhar esse espaço. É uma relação parasitária. Eu quero ter a cidade à mão, mas sem dividir, sem compartilhar os problemas. Esse aqui ele já vem com o piso nivelado. Ó. Tá. O metrô tá ali na esquina. Ah, que ótimo. Ali? É. É, aqui parece bem mais seguro, né? Quanto que dá a conta? Faz a conta pra mim. 113 a 12. Peraí. 1.300. 1.300 alguma coisa. É bem mais caro que aquele. É. E é um pouco só maior, né? Pra você ver a diferença da região, né? Que interfere. São projetos que têm a mesma construção, mesmo estilo. O que muda vai ser a localização. Aqui é bem mais valorizado, então o metro quadrado é quase o dobro de lá. E a gente está a 10 minutos de carro de um projeto do outro. É, dá quase para comprar dois apartamentos. É, para você ver. E não é tão distante, né? 10 minutos. 10 minutos. Eu prefiro com certeza esse, porque ele é maior, ele é mais bonito. Ah, e a localização também, né? Porque aqui já se expandiu, já evoluiu o comércio, porém não está dentro do meu, do que eu posso pagar. A construção de um apartamento, vamos supor, de 60 metros quadrados, aqui no Itaim ou em Sapopemba, né, custa exatamente igual. O que difere é a cota do terreno. Na medida em que nós rebaixamos o potencial de construção aqui na região central, a cota de terreno, evidentemente, ficou muito cara, né? Essas pessoas têm que morar fora. Então, como é que nós vamos fazer para reverter isso, baixar, tornar a habitação mais acessível? Porque isso interessa a toda a sociedade, interessa ao setor. A cidade intramuros, aquela, o centro expandido, chamado assim, que é muito grande, hein? Ela tem 250 quilômetros quadrados, é 4,5 vezes o tamanho de Manhattan e 2,5 vezes o tamanho de Paris. Ou seja, é uma cidade generosa, é uma região generosa. Essa região perdeu 400 mil habitantes. Isso é cruel, isso é inadmissível. São Paulo perdeu 400 mil habitantes em 30 anos. Né? Por que que isso aconteceu? Porque a casa aqui ficou muito cara. Se essa São Paulo tradicional tiver a mesma densidade da São Paulo extramuros, cabe 1.100.000 pessoas aqui. Aqui a densidade tem que ser maior que a periferia, porque aqui é onde está o trabalho, aqui é onde está o transporte, aqui é onde está a saúde. Quando nós fomos analisar a classe média, dos 7 milhões de habitantes que São Paulo tem de classe média, dos 7 milhões, apenas 2 milhões hoje moram na cidade intramuros. 5 milhões estão morando na periferia. Então, nós criamos 17 bairros hiperdensos, todos na franja da cidade, todos, que não tem nenhuma infraestrutura urbana, não há plano diretor, não há taxa de permeabilidade, não há recursos obrigatórios, não há áreas verdes, não há coisa nenhuma, né? Isso nós ignoramos, quer dizer, não podemos viver com isso, mantendo a vitrine aqui, o nosso stand de venda, dizendo que está tudo bem. Isso aqui é uma ficção. A São Paulo intramuros é uma ficção. Isso só vive em 22% da cidade aqui. 78% moram nessa periferia, sem a mínima condição. Então, qual é a nossa razão ética e moral de preservar isso à custa da desgraça da população que está morando na periferia? São Paulo tem muito lugar para morar. Se você pegar o correr das linhas de trem, linhas de metrô, grandes avenidas, existe muita área vazia que dá para você verticalizar, você fazer prédio a preço popular, verticalizar, levar a população para morar ali.
é porque não tem projeto de governo. O governo não funciona na área de habitação. A política pública de habitação é muito abandonada. Então, obriga as pessoas a vir morar nessa região longínqua, além de tudo, destruindo as matas e, além de tudo, obstruindo as nascentes de água que abastece a região toda. Por aqui, né? Eu acho que é essa aqui, ó. Aqui, ó. Olha lá, ó. Olha lá, ó. Aqui, ó. Esse terrenão aqui, ó. Tá vendo? Oh. Olha o tamanho das casas. Olha só, vai até a represa, ó. Não é povo pobre, é gente que tem um pouco de dinheiro, olha. É um crime ambiental gravíssimo isso aqui. Esse movimento de ocupação da periferia de forma desordenada e ilegal, isso foi um processo que já vem há quase 30 anos. Agora que a última fronteira que sobrou é Parelheiros. Mas isso aconteceu na Zona Leste, aconteceu na Zona Norte, aconteceu na Zona Oeste. E eram loteadores clandestinos, eram movimentos políticos populares. Muitos partidos políticos, seja de esquerda ou de direita, apoiaram esse tipo de ocupação durante muito tempo. Agora, essa última fronteira lá, e com o crescimento da economia do crime no mundo e no Brasil, baseado no tráfico de drogas, que eles têm um monopólio, né? Então, a economia do crime começou a concorrer com os políticos e com os movimentos populares que faziam esse tipo de ocupação por falta de uma política correta de habitação para o povo. Os terrenos protegidos por leis ambientais que foram parar nas mãos do crime organizado. Áreas de mananciais foram ocupadas pelo crime organizado, ameaçando o abastecimento de água de mais de 6 milhões de pessoas, na maior zona metropolitana do país. Nós estamos aqui em Parelheiros, no simbólico, no famoso Sítio Irma. Atrás desses muros, 140 mil metros quadrados de área de manancial, com um pequeno pasto, grande parte de Mata Atlântica e duas nascentes grandes. Esse sítio foi vendido pelo seu dono para um grupo criminoso organizado que derrubou a mata, loteou a área em cerca de 1.000 lotes e estão vendendo tudo ilegalmente, tudo feito ilegalmente. Então aqui é um exemplo muito simbólico da destruição, da devastação da Mata Atlântica, da região sul, da região de mananciais de São Paulo. A propaganda é aberta, ó. Isso aqui é venda em outro local. Tudo clandestino. Vocês vão vendo que a mata foi derrubada, também colocaram fogo. É o mesmo grupo que está fazendo isso praticamente na região inteira. É um grupo só. E aí, a venda dos lotes aqui, se venderem todos os lotes, eles devem arrecadar aqui em torno de 27 milhões de reais do loteamento criminoso, clandestino, ilegal, feito por uma quadrilha do crime organizado que comprou essa área de um antigo proprietário e que está devastando, olha. E o poder público, inerte, o poder público não consegue impedir, porque a polícia vem, eles fogem, depois voltam, quer dizer, não tem governo, não tem prefeitura, não tem Estado, a mata está indo para o chão. Eu já tive ameaça de morte, já foram 10 ameaças de morte. Eu não tenho medo, tanto é que eu estou aqui, certo? Eu tenho cuidados. Na verdade, o crime organizado é uma empresa em busca de lucro e de bons negócios. Não é? Houve uma omissão do Estado histórica. O Estado esquece da periferia, esquece de determinados locais
E ali acabam sendo ocupadas grandes áreas e loteadas ilegalmente. Então é um bom negócio. Há também a lesão ao patrimônio daqueles adquirentes que são iludidos, né, imaginando que estão adquirindo algo lícito, quando na verdade é ilícito. Então eles estão sendo ludibriados. Então tem muitos crimes envolvidos, muitos ilícitos nesse contexto. Então é um desafio de recolocar essas pessoas e fazer justiça. Antes da necessidade social de morar, tem a necessidade social de viver. E sem água ninguém vive. É isso que eu prego para todo lado. E o governo tem que tomar uma atitude. Tem que ver uma política habitacional para as pessoas que precisam morar. Tem que tomar vergonha na cara e oferecer casa a preço condizente para o povo. O povo está pagando. Só que em vez de pagar uma escritura dele, está pagando para o crime organizado fazer esse crime ambiental aqui. Então é uma lógica perversa. É a mata e é a produção de água para 4 milhões de pessoas da Zona Sul de São Paulo. Não posso ficar quieto. É isso. Ganhou, de fato, o nome Parque dos Búfalos, né? Mas só tem uma placa e não tem um parque ainda. Queríamos um parque de 1 milhão de metros quadrados. Eles construíram a metade do parque e nos entregaram 550 mil metros ainda não implantados de parque. Ao todo, são 4 anos, né, esperando esse parque acontecer. Construíram 193 prédios em área de manancial, em cima de 19 nascentes, Mata Atlântica. Então você tem aí um monte de gente amontoada, sem espaço de lazer, sem educação. Nós não temos uma casa de cultura na região. Ou seja, é um depósito de gente. Hoje, a população, ele vai crescendo, aí tem que ir expandindo. Aí não tem outra opção a não invadir a área verde. Não é o certo, mas você não tem outra opção. A própria prefeitura, ela vai empurrando a pessoa, devagarzinho, devagarzinho, a pessoa não está percebendo. Aí, quando vem, a pessoa está tudo dentro da represa. Se não for nós aqui, tipo, o parque já teria acabado, na verdade. Então a gente vem para limpar, para plantar, para fazer festival de música e cultura. Desde quando começou a pandemia, foram 46 queimadas. É a gente que apaga. Aqui é a periferia, é o fundão da cidade, né? Não importa a opinião. Parque, árvore, vota. A árvore não volta. Eis aqui o futuro Parque Augusta. Isto tomou a redondeza aqui e acabou virando uma causa de conhecimento internacional. Uma grande ideia, grandes informações, documento, atitude e a população no entorno unida, resolvemos estar aqui, Parque Augusta, para sempre. Ninguém nos tira mais. Ele terá um uso muito mais democrático do que você ter um condomínio onde você paga custo altíssimo para ter uma areazinha verde. Isso é coletividade, isso é pensar no todo.
Parque Augusta está numa região importante da cidade, né? Ele está na Rua Augusta, uma das maiores ruas mais badaladas de São Paulo. Está cercado de formadores de opinião pública, né? Você tem os intelectuais da USP lá. Muita gente de poder aquisitivo que, de fato, forma a opinião. Você mobilizou prefeitos, no plural, você mobilizou a Câmara Municipal, as incorporadoras que eram donas do terreno, para fazer um parque numa área que, num raio de 2 quilômetros, tem Praça Buenos Aires, Praça Roosevelt, Parque Trianon, Parque Mário Covas e por aí vai. Não é exatamente uma área carente da cidade. No Campo Limpo, em Itaquera, não há essa mobilização dos poderes, né? E Parque dos Búfalos, Parque Paraisópolis, Heliópolis. Agora, esse tipo de distribuição de impostos às avessas é muito comum na cidade, né? O Parque Augusta é uma necessidade para a região central de São Paulo, como os outros parques, porque no Parque dos Búfalos, o modelo antigo de levar a população pobre para a periferia e para cima das represas foi o que foi adotado. Acharam que a prioridade era construir prédios para a população trabalhadora. No Brasil, a política habitacional é uma política que tenta resolver um problema de moradia e não um problema de cidade. Quer dizer, o histórico de políticas habitacionais que a gente tem feito desde os anos 70 é fazer construção de habitações, de conjuntos habitacionais em larga escala em áreas de periferia onde o terreno é mais barato para construir. E com isso a gente resolve o problema de moradia daquela pessoa, da habitação onde ela vai morar, mas a gente gera outros problemas de segregação e de baixo acesso a determinados serviços sociais. Essas consequências negativas já são conhecidas há muitas décadas por pesquisadores e até por gestores de políticas públicas. O grande enigma é por que a gente não consegue mudar. Habitação é o maior ativo existente no planeta Terra. Aquele ativo está circulando na economia e gerando riquezas. Enquanto que em países pobres, como é o Peru, como é o Brasil, como são outros países, a habitação normalmente ela é irregular, não tem título, não tem capacidade de financiamento. Ele é um ativo morto, que não funciona na economia. Então isso prende o país no seu desenvolvimento, porque ele não faz e não tem eficiência de capital. O bairro aqui onde nós moramos é Alto de Pinheiros. Compramos terreno na ocasião e depois construímos. E uma ocasião eu resolvi vender. Achei que ia dar muito trabalho, que ia ficar muito grande, resolvi vender. Tinha muito imóvel para vender e dificultou. E uma outra vez também acho que era questão de preço, porque é aquilo que eu sempre digo, é quem vende, para quem vende tem um valor, para quem compra tem outro, né? Então quem vende sabe o valor que tem e às vezes quem vai comprar não conhece esse valor. Então não deu muito certo e acabei não vendendo e aí resolvi na época não vender, mas foram duas tentativas. Defender bairros privilegiados é virar as costas para o resto da cidade. Eu acho que é simplificar demais a conversa. Eu acho injusto se preservar as áreas eminentemente residenciais de São Paulo a custo de mandar a população para a periferia. Acho que a cidade de São Paulo tinha que deixar o adensamento prosseguir
com as regras colocadas pela Câmara Municipal em conjunto com a Prefeitura. Porque, do contrário, a cidade vai adensar do mesmo jeito. Só que adensa de forma desordenada. Então, assim, não tem como evitar. Pelas leis dos últimos 60 anos, o Copan não existiria. O Itália não seria aprovado, nem o Conjunto Nacional, os prédios socialmente mais responsáveis da cidade. O Pacaembu são 4 mil privilegiados numa área onde caberiam 60 Copans. Ou seja, o Copan tem a mesma população do Pacaembu inteiro. Tem algo errado, né? Uma casa gasta muito mais energia do que um prédio. Daí esse negócio é intrigante, quer dizer, ecologicamente, é muito melhor que o planeta tenha arranha-céus do que tenha casas. Então a gente, em tese, se tivesse uma cidade mais compacta e mais vertical, a gente não teria ocupado os nossos mananciais. Mas não me parece que esse é o caminho que a legislação produzida para as cidades tem oferecido. Me parece que a gente pode estar reconfinando a pobreza a só subir um patamar. Você sai da favela para entrar numa unidade que foi construída só para o favelado. Eu acho que a gente pode muito mais do que isso. A gente pode produzir favela como produzimos, ou a gente pode quebrar esse ciclo e dizer o seguinte: a gente vai produzir cidade, que comporta todo mundo. Para resgatar o centro, não é polícia, não é lavar a rua, é sim trazer famílias de volta para o centro, que elas vão gerar a nova economia 24 horas de um centro tão vibrante como a gente tem. A gente esvaziou e passamos a tratar como Cracolândia a região mais dotada de infraestrutura, e a periferia passou a ser superlotada e sem nenhuma infraestrutura. Eles punham a pessoa para morar a 70 quilômetros da cidade, depois faziam um transporte que custa US$ 1 milhão um metro linear para buscar a pessoa toda manhã e trazer de volta. Eu acho que no futuro eles vão olhar e pensar que a gente não batia muito bem, não tinha o raciocínio claro. Eu ando rápido por dois motivos. Primeiro, porque eu não posso perder. Não posso perder o ônibus, porque se eu perco o ônibus, eu perco o trem, aí o trem vai estar lotado um minuto mais tarde, estando lotado, depois o outro trem vai estar mais lotado ainda. Então, se eu perco um ônibus, tudo atrasa. E também ando mais rápido, principalmente na volta, porque eu tenho medo, né? E aí, quanto mais rápido eu andar, mais cedo eu chego em casa, mais cedo eu pego a minha filha, mais cedo eu vou dormir e acordo mais cedo. E assim é a rotina. Lisa! Vamos, filha. Esqueceu nada? Mochila? Ai, eu me sinto exausta, cansada, não dá vontade de fazer nada, de assistir TV, de lavar louça, de fazer comida, dá vontade só de chegar e dormir. Eu chego bem cansada. Aí todo dia tem aquela reflexão, né? Ai, tá valendo a pena você fazer isso tudo, né?
Uma cidade só é boa se ela for boa para as pessoas. Shakespeare pergunta no Coriolanus: o que é uma cidade a não ser as pessoas? Não existe amor em SP, um labirinto místico onde os grafites gritam, não dá pra descrever numa linda frase de um postal tão doce. Cuidado com doce, São Paulo é um buquê. Porque são flores mortas num lindo arranjo, arranjo lindo feito pra você. Não existe amor em SP. Os bares estão cheios de almas tão vazias. A ganância vibra, a vaidade excita. Devolva minha vida e morra afogada em seu próprio mar de fel. Aqui ninguém vai pro céu. Não precisa morrer pra ver Deus. Sofrer pra saber o que é melhor pra você. Encontro duas nuvens em cada escombro, em cada esquina. Me dê um gole de vida.